Everything seems to crumble around you. Bom dia, meus amores. E o bolo ficou tão fofinho que tá até difícil de eu conseguir tirar ele inteiro aqui, ó. Eu tinha feito esse bolo aí no vlog anterior, não foi? E ele queimou, que a pessoa esqueceu de tanto sono. Mas eu sou teimosa. Fiz ele aqui que a pessoa tava com vontade de comer. Laurinha também. É um bolo de cenoura com a calda simples, ó. Pra tomar com café, eu fiz sem o leite condensado. Ó como ficou bonito. Tá bem fofinho. Ó. Bem fofinho e úmido, viu? Não gosto de bolo seco, não. Nossa, mas tá bom demais da conta, viu? Valeu a pena. E agora vamos ver o iogurte, gente, que também não tinha dado certo no vídeo anterior, não foi? Vou tirar ele ali da geladeira pra gente ver se prestou dessa vez. É porque, pessoal, eu... Da outra vez, eu tinha deixado ele o tempo certo, às 12 horas, né? Só que o que é que acontece? Eu esqueci de colocar na geladeira. Então ele ficou azedo. Teve alguns de vocês até que disseram, não, galera, dá pra fazer coalhada ou vira coalhada. Mas é porque azedou, gente. Aquele azedo de estragado, de podre, entendeu? Senão eu tinha aproveitado pra fazer doce. Mas vamos ver agora. Ah! Olha, agora sim! É o iogurte que a Galega Barreiros gosta, gente. Olha a textura disso aqui. Olha. Tá vendo? Ó. Tirar bem devagarzinho pra vocês verem. Tá vendo que dá certo? É porque naquele dia não era pra dar certo, né? Então deixa eu ajeitar aqui pra gente tomar o nosso café da manhã. Ó, gente, aí eu coloquei uma caldinha aqui por cima, esse aqui é o do meu galego, tá? E coloquei um pouquinho de granola. Esse iogurte, como ele é o natural, ele é assim, não é aquele sabor, né? No meu caso, eu coloquei só um pouquinho de granola. Mas quem quiser colocar alguma caldinha, aveia, fruta... É só usar a criatividade que fica bem gostoso. E o bom é que dessa quantidade que tem ali na que eu fiz, eu posso tirar um copo e refazer novamente. You through, 'cause we only want what's best. What's best for you. For you. What is best for you.
amores, tudo bom, minha gente, por aí? Eu espero em Deus que sim, por aqui, graças a Deus, tá tudo na paz. A pessoa tá bem animada hoje. Hoje vai ter almoço. Já fiz aí um cafezinho da manhã, como vocês viram, e vou preparar um almoço bem gostoso, caprichado, com carinho, do jeito que a família da gente gosta, né? Então fica aí ligadinha no vídeo, já aproveita, deixa o seu joinha aqui, ó, bem caprichado, bem carinhoso, não custa nada, é de graça, pra ajudar aqui na divulgação do canal, tá bom? E já me ajeitei também, ó, tomei um banho, me arrumei, tô indo lá na rua com o meu galego, porque o que é que acontece, minha gente? Por conta da construção das casas, aí a gente já tinha comprado ferro, quem acompanha no canal já sabe, só que tem a questão da fachada da casa, né, da marquise, que não tava incluso os ferros. Aí durante a semana mesmo eu já fiz uma pesquisa, vi o melhor preço, onde era que tava mais em conta, né? E foi lá na Madeireira Andrade. Aí a gente tá indo pra lá agora, só que é pra pagar. A gente vai lá pagar, aí a pessoa aqui não resiste, gente. Eu já tô na preocupação da cerâmica. É, mas meu amigo Rivonaldo disse que vai chegar muita coisa bonita, eu não sei se hoje vai ter essas cerâmicas que já chegaram. Mas aí até lá, com certeza vai chegar e eu quero mostrar pra vocês, viu? E deixa-me ver o que mais. Vou mostrar hoje também nesse vídeo. Pessoal, ó, já deixa o like, que o vídeo hoje da amiguinha tá caprichado. Olha a alegria da pessoa. Vou deixar também aqui pra vocês algumas fotos assim da fachada, né? De lá das casas que estão sendo construídas. Vai demorar um pouco, mas tudo, ó, com o papai do céu na frente, né? Devagarzinho, que nem dizia minha mãe, de grão em grão a galinha vai enchendo o papo. A gente vai fazendo as coisinhas aos poucos. E com certeza eu quero registrar com vocês, que são minhas amigas, né? Então é isso, bora pra mais um vídeo agora. I lost my ways, no words to say, you're on my mind. And time flies by. I'm cutting down the wires. I'm feeling kinda tired. I think I lost myself. I think I lost it all. You know it's true. I've been thinking about you. You made me feel so safe right when you told me you were mine. But I'm too late. Ó, oh, gente, acabei de chegar aqui na Madeireira Andrade, como vocês viram. E ó, deu a louca aqui na Madeireira Andrade. Muita promoção de cerâmica, de piso, revestimentos também. Cada uma linda, gente, é a promoção maravilhosa. Vou até perguntar aqui o proprietário, Rivonaldo, pra ver como é que tá sendo, Rivonaldo, aqui a promoção. Ele tá atendendo ali o cliente, gente. A gente tá aqui com mais de 10 modelos, todos eles cerâmicas P4, P3 para parede, P4 para piso, como eu falei. E lembrando, são todos tipo A, cerâmica classe A. E de são qualidade. R$39,00, geralmente consegue vender até por R$35,00 à vista, mas hoje, perdão, hoje não, até o final é desse mês, que é o mês das mães, a gente está com ele a R$28,99, classe A, todas as cerâmicas classe A. The same cloud hanging over my head. God, I wish you were here to save me from myself. It feels the same. Quanta promoção tá tendo de cerâmica? Cerâmica de R$38,00, ó, por R$28,99. Ó, tá vendo? Tá cheio de cliente ali, gente, ó. Mostra aqui, galera. Tá uma loucura aqui. As meninas tudo atendendo ali por conta dessa promoção. Meu amigo Rivonaldo também, que é o proprietário. Eu vou chamar ele aqui pra ele explicar. Muitas de vocês perguntam, né? Como é, galera? Que funciona? Como é pagamento e tudo? Ela já deixou. E aí, galera? Chega, Ivonaldo. Aqui, meu amigo, minha gente. Vem, pessoal. A
alegria da cliente que saiu. Valeu, isso é bom demais. É essa inspiração. Gente, é a avenida aqui, então é bem transitada. Então vocês ignorem aí o barulho, tá? E sem contar do monte de cliente que tá tendo aqui. Agora nos conte, tira aqui as dúvidas das clientes, né? De pessoas que vão vir aqui comprar a cerâmica. Como é que tá funcionando? Assim, como é a promoção? Galega, a gente normalmente trabalha esse espelho no valor, por causa das altas que teve, no valor de R$ 35, R$ 39. Só que esse mês das mães a gente fez esse diferencial, separar em torno aí de 12 a 15 pisos, mais ou menos isso. E a gente tá com promoção especial. Pisos que são de 39 por 35, eles estão por R$ 28,99. Então aqui você pode ver, tem vários modelos. Então, a gente pegou isso ainda num preço mais antigo e estamos repassando para o cliente. Aproveitando esse mês de maio para fazer isso. Presenteando aqui a clientela, isso, né? As isso. Mães. Isso você tá vendo, ainda mais movimento do que a gente já tem, graças a Deus. Né? O pessoal não para não, né? O estacionamento da loja aí tá cheio aí. Graças a Deus. E deixa essa promoção pro meu piso, viu? A gente negocia. Você sabe, aqui a gente sempre, né? É. Deixa esse recado também pro seu público, a gente sempre está aberto à negociação. A gente tem uma equipe bem treinada de vendedores, também pode falar comigo também, a gente dispõe de um horário, tá certo? E a gente negocia. Você sabe sair cliente vivo, né? É verdade. A gente sempre desenrola um preço especial. É o diferencial, gente, deles é isso, sabe? Valeu. A gente chega aqui, tem o preço, aí a gente, ó, faz aquele chorinho, aí a pessoa aqui ajeita, aí a pessoa vira cliente, né? É verdade, a gente tá aqui pra isso. Foi, valeu. Fique à vontade. Valeu. Obrigada. Olha, gente, lindo. Aí tem esses amadeirados. Muito preço bacana. É uma oportunidade aí bem bacana para deixar a casa bonita, o ambiente bonito, né, gente? E com aquele precinho que a amiguinha ama. The days goes on, but that's okay. Why can't you stay? Right here with I said right here with me. I'm cutting down the wires. I know I'm looking tired. I think I lost myself. I think I lost it all. You know it's... E aquele precinho? E pra você, a gente normalmente dá 10% pra conseguir 12%. Ela tá de R$ 74,90. Ela vai ficar no cabelo, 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 vai ficar no cabelo. Cheguei, minha gente, em casa. Vocês viram aí? Muita promoção lá. Então, pessoal, caso você... Eu sei que tem muitos seguidores, graças a Deus, aqui da minha cidade, de cidade de Quixaba, Flores, Serra Talhada, da região inteira, graças a Deus. Se você tá nessa fase, não esquece não, vai lá na Madeireira Andrade Coque, você vai arrasar aí, renovando, né, e deixando aí sua casa mais bonita ainda. E vocês pensam, minha gente, foi só eu que pirei lá, meu galeto tá aí atrás, ele pirou nas cerâmicas. É verdade, gente, eu gostei de um tipo de cerâmica lá que tem tudo a ver com a garagem da gente aqui, ó. Porque, gente, aqui nessa garagem da gente, a gente tinha colocado um piso faz muito tempo quando a gente tava reformando. Quem assistiu o vídeo na época vai lembrar que a gente disse que se arrependeu porque o piso não é legal. Ele dá muito trabalho. Só que a gente nem tava pensando, gente, em colocar piso e renovar o piso aqui dessa garagem agora. Mas aí a pessoinha ali não resistiu por conta dos preços, né, gente? Preço e qualidade. E é que nem eu falei lá, o diferencial deles lá da Madeireira Andrade é isso, que a gente negocia o preço. Olha, só não compra se não quiser. Vou mostrar pra vocês que eu trouxe dois mostruários de duas cerâmicas, que a gente tá assim piradinho nelas duas, e eu quero a opinião de vocês. Vou colocar ela aqui no piso pra mim mostrar pra vocês se vocês vão gostar e dar sua opinião aí também, beleza? Ah, gente, eu gravei também pros stories, viu? Lá da Madeireira Andrade tinha cada móvel lindo, maravilhoso, que a pessoa fica assim, ó, doida, piradinha com tanta coisa linda, os móveis rústicos, não foi, galego? Sim, gente, aquele tipo de móvel que você não compra só pra usar uma temporada, não. Pode deixar de herança. Oxi. Pra netos e bisnetos. Tá entendendo? É qualidade e bom gosto, acima de tudo. É, anos de bolinha aí com móvel daquele. Aí eu vou postar nos stories, viu, no Instagram. Então já aproveita, ó, tem o link aqui abaixo, @galegabarreiros. Vai lá seguir, aproveita e segue a Madeireira Andrade, ó, que vocês vão amar. É tanta promoção, é tanta novidade, eles estão sempre postando nos stories as novidades, o que é que tá saindo. E detalhe, muitos móveis lá, rústicos,
Já foram vendidos, né? Pessoas aqui de cidades vizinhas, aqui na região. Enfim, deixa eu mostrar rapidinho o piso pra gente fazer a comidinha, né? Pra gente comer. Ó, gente, o piso atual aqui da garagem é esse aqui, ó. Tá vendo? Mas ele é horrível pra fazer manutenção. E ali perto da porta, ele tá todo detonado. Então, a gente tá pensando em trocar por conta disso. Aí, ó, ficamos na dúvida desse piso aqui. Olha o preço, gente. Olha a promoção que tá. De R$ 39 por R$ 34. E ele é bem brilhoso, gente. Só que aqui não tá dando pra ver, não. Porque só tem um, ó, uma pedra. Aí, essa aí, ela é maior do que essa outra aqui, ó, que a gente tá em dúvida. Essa aqui, ela é mais rústica. Porém, também ela não é assim carrasquenta, sabe? Ela tem um brilho e, nossa, ela é linda também. Ela é menor do que a outra ali, ó, tá vendo? O que é que vocês acharam? Vou começar, gente, fazendo uma costelinha. Aí, como demora um pouquinho a cozinhar, eu vou colocar primeiro ela no fogo. Antes de eu ter ido lá na Madeireira Andrade, eu já tinha cortado ela, ó, e deixado temperado marinando. Aí, eu vou colocar agora só mais um pouquinho de tempero, ó, limão. Vou colocar uns pouquinhos de tempero, ó. Ervas finas, chimichurri. Ó, eu já tinha colocado sal nela, coentro, cebolinha verde, pimentão e pimentinha de cheiro. Pronto, aqui eu vou refogar alho e vou colocar outro temperinho também e colorau para dar uma cor. Ó, gente, alho. Colocar só um pinguinho de óleo para refogar esse alho, porque essa costela já solta muita gordura, né? Temperinho caseiro, ó, pronto. Aí, gente, eu vou deixar dar uma boa refogada aqui na carne para depois eu colocar a água e cozinhar. Enquanto ela vai refogando aqui, eu já vou molhar uma massinha de cuscuz, que eu quero fazer um cuscuzinho, um pirãozinho também. Eu hidrato, vou fazer de flocão. Fica bem fofinho, parecendo um bolo cuscuz. Eu molho ela assim, ó. Bem molhada, a mão limpinha. Aí eu vou deixar ela hidratando aqui 5 minutinhos para depois a gente molhar novamente, para poder colocar no fogo. Esse é o meu segredinho do cuscuz, ficar bem hidratado, bem fofinho. Pronto, gente. Aí eu vou deixar aqui, ó. Eu já lavei o arroz, vocês viram, né? Coloquei uma aguinha, gente, ali pra esquentar, pra mim colocar aqui, ó. Ó como ela já tá bonita. Pensa no perfume que tá. Como eu vou fazer pirão de farinha e fazer uma farofinha, gente, do cuscuz, aí eu vou precisar de molho da carne. Então eu vou colocar bastante água aqui pra ela cozinhar. E depois eu retiro a carne e coloco mais uns temperinhos, sabe? Por isso que vocês vão ver muita água aqui. Coloquei uns pedaços de abóbora aqui, ó, gente, nessa panela. Vou colocar um pouquinho de sal e cozinhar. Aí depois eu faço uns temperinhos e vai ficar uma abóbora bem gostosa. Não vou fazer muita não, que só quem come é eu e meu galego. Aí aqui, ó, já adiantei água pra fazer o cuscuz. E aqui nessa outra panela, ó, coloquei alho e óleo. Pra gente fazer um arrozinho branco bem gostoso, no capricho. Aqui é a água que eu já vou usar pro arroz. Bora ajeitar aqui, minha gente, o fogo. Cuida, cuida que já tá tarde pra esse almoço. Mas se Deus quiser, daqui a pouquinho tá pronto. The same cloud hanging over my head. God, I wish you were here to save me from myself. You know it's true. You know it's true.
Ó, gente, molhando mais uma vez aqui a massa do cuscuz, ó. Ó, quando fica assim, ó, tá no ponto, ó. Vendo? Get you out my head, I think you stole my soul. Shadows creeping everywhere, I want you here so badly. I can't get you out my head, I think you stole my soul. Shadows creeping everywhere, I want you here. You know it's true. Vou fazer um suco de abacaxi. Aí eu tenho essa quantidade aqui, ó, que tá congelado. Mas aí como é pouco, um suquinho natural é tudo de bom. Aí eu tenho mais abacaxi. Eu vou fazer, bater um suquinho aqui bem rapidinho. Já deixo na geladeira. Coloquei aqui um pouquinho de coentro e cebolinha verde, ó, na carne. Já dei uma primeira cozinhada. Aí eu vou pegar o caldo, gente, ó, e vou colocar aqui, ó, no cuscuz que já cozinhou, pra ficar uma farofa bem umedecida, bem saborosa. Ave Maria, mas fica bom, viu? Pensa. Aí eu vou mexer nessa bacinha aqui de plástico, depois eu coloco numa travessinha. Olha isso, gente. Fica muito bom, viu? Farofinha de cuscuz pronta. E aqui, ó, como ainda tem muito caldo, gente, aqui na costela, eu vou dar mais uma cozinhadinha para depois eu tirar a carne e colocar em outra panela. E do caldo a gente fazer o pirãozinho aí de farinha. O arroz aqui já tá pronto, ó. Delícia. Panela de pressão, ó, chiadinho, já pegou novamente a pressão. Ó, gente, aí a abóbora, tá vendo? Aí aqui eu vou utilizar pro temperinho. É um pouquinho de azeite, aqui tem um pouquinho de cebola, ó, bem picadinho, coentro, cebolinha verde, vou utilizar um pouquinho de pimenta do reino e aqui vou colocar um pouquinho de limão, que a pessoa gosta cítrica. E eu já separei a costela, coloquei noutra vasilha, já tá se desmanchando. Aqui eu retemperei o caldo pra gente fazer o pirãozinho, né, de farinha, e tirei muita gordura que tinha. E agora é só a gente colocar na farinha de mandioca aos pouquinhos e mexendo. Então, meus amores, como vocês viram aí, nosso almoço já, almoço de domingo. Eu espero que vocês tenham gostado aqui, que eu tô gravando com todo carinho. Aí aproveitei, gente, vi as frutas que tinha ali, aí fiz essa bandejinha aí, ó, cheia de fruta, pra dar um colorido bem bonito, um movimento de comida aqui na mesa. Aí você já tá pensando, ô Galego, mas você não fez a sobremesa pra mostrar pra gente. Tem uma novidade, gente, pra vocês, tá? Já já eu falo. Ó, pirãozinho delicioso. Costelinha que tá soltando ali, ó, do ossinho. Um arrozinho que eu finalizei com um pouquinho de alho. Olha, que delícia. Aqui a nossa farofinha de cuscuz. E aqui a nossa abóbora. Aí aqui, gente, eu coloquei um gelinho aqui, ó. Que aí o suco fica mais geladinho ainda. E é isso, pessoal, esse vai ser o nosso almoço, né, com a graça de Deus, suquinho ali de abacaxi, como vocês viram, bem fresquinho. Então, gente, a sobremesa que eu coloquei hoje aqui, né, pra gente comer, na verdade eu já gravei dois vídeos, gravei um vídeo dessa sobremesa aqui, que é um doce de leite cortado, e outro vídeo desse doce de banana, que ele fica bem coradinho, vocês não tem noção como ele é uma delícia, tá bom? Eu criei um novo canal, minha gente, pra mim, pra nós, né, que eu conto muito com a ajuda de vocês, pra vocês irem lá, né, me seguir por lá também. E é um canal, gente, assim, voltado só pra receita, tá? De receitas, assim, simples,
práticas que a gente realmente faça no dia a dia, sabe? E que seja acessível para muitas pessoas, né? Tipo, com ingredientes bem simples, fácil e que seja de baixo custo. Então, praticamente isso vai ser vídeos assim rápidos de 3, 5, 6 minutos, tá bom? Espero que vocês gostem. Aí, pessoal, vou deixar o link do canal aqui abaixo. Não vou falar mais nada para vocês sobre ele, que eu vou esperar vocês por lá. Então, terminou aqui o vídeo, já corre no link aqui abaixo, vai me seguir por lá também, que eu vou amar ter vocês por lá. Para vocês fazerem aí várias receitinhas, ó, no VaptVupt do dia a dia, que a gente que é dona de casa ama. Então é isso, minha gente. Vou almoçar agora. O vídeo já vai ficar um pouco longo, né? Mas eu gravei com todo carinho para vocês. Beijo grande. Esqueceu de deixar sua curtida? Deixa agora, que a pessoa aqui vai amar, tá bom? Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.